ao segundo turno, projeto de 1386 de 2019, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. O projeto dispõe sobre o registro de dados de armas de fogo e munições apreendidas no Estado. O projeto em análise pretende criar um cadastro administrativo com os dados de identificação das armas de fogo apreendidas no Estado, para fins de registro e controle. De acordo com a proposição, esses dados deverão ser inseridos no cadastro no momento da lavratura do órgão de apreensão da arma de fogo e, depois de consolidados, enviados ao Ministério Público de Minas Gerais semestralmente. Na apreciação de primeiro turno, o plenário aprovou o projeto na forma original. Agora, no reexame da matéria, em segundo turno, ratificamos o entendimento exarado no primeiro turno de que as medidas consubstanciadas do projeto revelam-se oportunas, merecendo, por isso, o acolhimento desta casa. A quantidade de armas de fogo apreendidas no Estado pelas forças policiais é assustadora. Somente entre os meses de janeiro e maio de 2019, a Polícia Militar retirou de circulação 10.337 armas de fogo, armamentos esses comumente utilizados para a prática de uma grande gama de delitos, como roubos, homicídios e tráfico ilícito de entorpecentes. Sendo assim, proposição legislativa que pretendia estabelecer maior controle das armas de fogo e munições apreendidas por meio da criação de um cadastro com os dados necessários para identificar os materiais apreendidos, é relevante e merecedora de elogios. A medida dificultará que o armamento apreendido retorne ilegalmente para as mãos de criminosos, razão pela qual a iniciativa mostra-se relevante, oportuna e perseguidora do interesse público. Por fim, cumpre destacar o recebimento de sugestão de emenda apresentada pelo deputado Sargento Rodrigues, com vistas a aprimorar o conteúdo da futura norma, ampliando seu escopo e incidência. Com essa perspectiva, a sugestão busca alterar a Lei nº 13.968, de 2001, que regulamenta o artigo 297 da Constituição do Estado e da outras providências, de modo a garantir a utilização integrada de dados constantes nos sistemas de informação relativos à segurança pública, em particular pela Polícia Militar e pela Polícia Civil, sem restrições e em tempo real. A sugestão visa ainda estabelecer a disponibilização para o acesso direto das polícias militar e civil dos dados biográficos e biométricos de pessoas que tenham ingressado no sistema prisional do Estado. Além disso, o objetivo é assegurar às polícias militar e civil o compartilhamento das informações relativas a pessoas em cumprimento de medida de monitoração eletrônica. Entendemos oportuna a sugestão, pelo que consideramos pertinente sua incorporação ao projeto, objetivando atribuir maior eficácia normativa. Dessa forma, apresentamos ao final deste parecer a emenda número 1, conclusão, em face do esforço. Opinamos pela aprovação do projeto de lei número 386. De 2019, no segundo turno, com a emenda número 1 a seguir apresentada. Emenda número 1, acrescente ao projeto o seguinte artigo 5º, enumerando-se os demais. Artigo 5º, o artigo 1º da lei, número 13.968, de 27 de julho de 2001, passa a segurar, a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Os sistemas de informação relativos à segurança pública, mantidos por órgãos e entidades da administração pública estadual, serão utilizados de forma integrada pela Polícia Militar e pela Polícia Civil, sem restrição e em tempo real, garantindo-se a contínua interoperabilidade entre os sistemas.
os dados biográficos e a base de dados biométricos de pessoas que têm ingressado no sistema prisional serão disponibilizados para consulta direta pela Polícia Militar e pela Polícia Civil. Falar segundo os dados cadastrais e as informações referentes à localização de pessoas em cumprimento de medida de monitoração eletrônica em substituição à medida privada de liberdade, privativa de liberdade, serão compartilhados com a Polícia Militar e a Polícia Civil pelas unidades ou núcleos de monitoração eletrônica no Estado, nos termos desta lei. Este é o parecer. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, as deputadas, respondam sim, não ou em branco, conforme queiram votar, sim, não ou em branco. Como vota o deputado Gustavo Santana? Deputado Gustavo Santana vota sim, senhor presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Deputado João Leite vota sim. Vice-presidente da Comissão de Segurança Pública, excelência, o deputado delegado Eli Grilo, como vota? Pode falar, excelência. Nós te ouvimos. Como vota o vice-presidente da Comissão de Segurança Pública, deputado delegado Eli Grilo? Voto sim. Obrigado. Portanto, está aprovado o parecer. Retorno o comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, deputado Folete. Quero agradecer a Vossa Excelência pelo brilhante parecer e dizer a Vossa Excelência que o parecer de Vossa Excelência, aqui onde fomos muito bem assessorados pela doutora Elizabeth e pelo doutor Matheus na elaboração deste parecer, deputado Folete, que trará muito mais tranquilidade à população. Nós teremos Polícia Militar e Polícia Civil compartilhando a apreensão de armas de fogo. E aqui, deputado Júnior, quero deixar claro, deputado Gustavo Santana, que Vossa Excelência votou essa matéria no governo passado. Vossa Excelência votou favoravelmente, deputado Júnior. Mas, infelizmente, deputado Júnior, nós vivíamos num governo, aliás, nós vivíamos no desgoverno do PT. E o desgoverno do PT, pela ira, pelo ódio do comandante-geral da Polícia Militar, o coronel Helbert Figueiró, que recentemente sofreu uma busca e apreensão da Polícia Federal, porque escoltava as aeronaves da Polícia Federal quando ali chegavam, a mando do Pimentel. O chefe da Polícia Civil, à época, João Tarcísio Neto, disseram não ao projeto, alegando que o projeto era inconstitucional. Isso era matéria dos Estatutos da Marinha. Eu vou deixar isso aqui claro, deputado Gustavo Santana. A Lei 10.826, de 2003, que trata dos Estatutos da Marinha, ela disciplina a posse, o porte de armas e munições do país. Posse, porte, propriedade de armas e munições. O que nós estamos propondo é um cadastro de armas apreendidas. Não tem absolutamente nada. Nós, doutor Matheus, doutora Elizabeth, sabem perfeitamente que os entes têm total autonomia para lidar com o direito administrativo. Isso é matéria administrativa. Então, vou criar apenas um cadastro. Que cadastro? Um cadastro onde nós vamos inserir os dados de armas apreendidas pela Polícia Civil e Polícia Militar. E esse cadastro, com todas as informações, o número da arma, se a arma está raspada, a fotografia dela, o tipo de modelo da arma, a marca, se ela é brasileira, se ela é estrangeira,
as características dessa arma, o hertz que ela foi apreendida no dia, com quem ela foi apreendida, o hertz. Esse cadastro, semestralmente, será enviado, o relatório, com tudo isso, à promotoria, porque exerce constitucionalmente o controle externo da atividade policial. E qual o intuito? Quero aqui, deputado Gustavo Santana, compartilhar uma informação, e compartilhei mais cedo, deputado João Leite, que essa informação triste, dolorosa. É porque muitas armas apreendidas estavam retornando às ruas. Então, nós temos que identificar quem são os agentes públicos responsáveis por permitir, por extraviar ou por qualquer motivo, seja através do dolo, da culpa, deputado João Leite, ou por omissão, alguma coisa, que essa arma retornou às ruas. Porque nós temos notícias, deputado João Leite, de arma aqui na cidade de Contagem, que retornou a mesma arma às mãos criminosas 3 vezes. Então é algo muito grave. Então não se trata de alterar a lei federal, que é a lei de desarmamento. Nós não estamos discutindo essa matéria, é bom, deputado Sá Santana? Eu gosto de deixar explicar para que aqueles deputados que estão aqui na comissão saibam amanhã fazer, inclusive, as observações do plenário, caso necessário seja. Nós não estamos discutindo aqui a posse, o porte, a propriedade de armas e munições. Nós estamos discutindo um cadastro administrativo de armas e munições. Um banco de dados contando com termos de acredito. Por quê? Porque a arma de fogo é um instrumento mais eficaz para a prática dos diversos crimes dentro da família. Seja o homicídio, o estupro, seja o latrocínio, seja o sequestro, o roubo à mão armada e tantos outros crimes violentos, e de passagem, crimes violentos, que tem emprego de arma de fogo, ou a ameaça que é feita quando a arma é apontada. Então, eu queria deixar isso aqui bem claro, né, deputado João Leite. Mas, infelizmente, no governo do PT, vetaram a matéria dizendo que era inconstitucional. Nesse momento, a gente já recebe resposta do atual governo que não há essa preocupação por parte do atual governo. Até porque a gente percebe que o governador Zema, ele não tem esse tipo de comportamento de vetar matérias por posições ideológicas. Isso já ficou claro desde o início, e eu percebi isso com muita clareza, que é algo extremamente positivo para o Estado de Minas Gerais. O governador Romeu Zema não veta matéria por questão ideológica. Isso é muito positivo num Estado onde a gente precisa de posturas republicanas, deputado. Por fim, deputado, eu quero parabenizar a Vossa Excelência junto com a consultoria, pode agregar aqui a emenda número 1. A emenda número 1, nós teremos a oportunidade, e agora de forma bem detalhada, de forma em letras garrafais, dizer que a Polícia Militar e a Polícia Civil terão como compartilhar as informações de todos os órgãos da educação pública, inclusive da Sejus, seja ele dados biográficos, as impressões digitais da Sejus, ou o acompanhamento em tempo real da monitoração eletrônica. Então, deputado Leite, é muito importante, e agora estou sendo alertado aqui pela assessoria da comissão, mas de qualquer forma, fica aqui, deputado Leite, como encaminhamento da matéria, parabenizando Vossa Excelência enquanto relator. Devolvo à presidência, Vossa Excelência, por ser matéria de iniciativa de história. Muito bem. Colocarei, então, em votação emenda número 1 ao projeto de lei 386/2019. Em votação, a emenda número 1. Dando voto, o deputado Gustavo Santana. Gustavo Santana, voto sim, senhor presidente. Dando voto, deputado Sargento Rodrigues. Voto sim, presidente.
Deputado João Leite vota sim, como vota Sua Excelência, vice-presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado delegado Henrique Brilho. Voto sim, senhor presidente. Obrigado, Excelência. Portanto, está aprovada. Está aprovada a emenda número 1. Antes de devolver o comando de trabalho ao deputado Sargento Rodrigues, querido deputado Sargento Rodrigues, para além, né, de toda essa contribuição da doutora Beth, do doutor Matheus, a esse parecer perfeito em relação a essa questão, acompanhar a iniciativa de Vossa Excelência, eu concordo plenamente, né, arma de fogo tem que estar na mão de pessoas que utilizará essa arma de maneira correta. Como soldado do Exército Brasileiro, eu fui atirador de morteiro, fui atirador com fuzil também, fui atirador com revólver. Terminado meu serviço militar, eu nunca mais coloquei a mão numa arma. Nunca mais. Porque eu entendo que a arma tem que estar nas mãos daquelas pessoas que estão preparadas para usá-las. É claro, aqui nós temos o deputado Gustavo Santana, que tem familiares na zona rural, em fazendas, e que, infelizmente, no país nós vivemos um risco muito grande. Quer seja por ladrões de gado, quer seja também por animais, né, que muitas vezes colocam em risco a vida de pessoas. Eu entendo perfeitamente que essas pessoas têm que usar armas e têm que estar preparadas para usar. Como lembrou o deputado Sargento Rodrigues, com toda a sua experiência de policiamento de ruas, essas armas são usadas para crimes gravíssimos. E é da gente ficar assim perplexo pensar que o policial apreendeu uma arma na mão de um criminoso e essa arma depois volta para as ruas. Essa legislação é fundamental para a segurança da nossa população. Repito, arma de fogo tem que estar nas mãos de quem está preparado. Eu me lembro, eu preparando a mira de um morteiro, numa região deserta. Se tivesse um erro na utilização do morteiro na minha mira, eu destruiria vidas, animais. Portanto, né, de tantos projetos importantes da segurança, que o deputado Sargento Rodrigues é autor, esse sem dúvida é muito traz. Eu espero, né, que essa comissão me atenda, fiscalizarmos para que seja dessa maneira mesmo. Que a gente tenha, em total, retorno o comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança, deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, deputado Volete. Dando continuidade ainda à primeira parte da terceira. Primeira fase. Sobre a mesa do projeto de lei 2142 de juventude, autoria do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, que indica os quadros de pessoal dos servidores da Justiça Militar de Primeira e Segunda Instância do Estado de Minas Gerais, da Fluminense. Presidência, designa o deputado João Leite, como relator da matéria. Vossa Excelência, a palavra. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Parecer pelo primeiro turno, projeto de lei número 2142-2020, a autoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado, projeto de lei íntegra, que unifica os quadros de pessoal da Justiça Militar de primeira e segunda instância do Estado de Minas Gerais e da outras providências, que foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública, Segurança Pública e Fiscalização Financeira e Orçamentária. Eu peço licença ao presidente e ao deputado Gustavo Santana, ao deputado Henrique Brilho, para ler a conclusão, já que trata-se justamente de
de matéria já aprovada pela Comissão de Administração, Comissão de Justiça, e em relação aos aspectos sobre os quais compete essa comissão se manifestar, entendemos que a unificação dos quadros servidores do Poder Judiciário Militar é meritória, uma vez que se busca com a implantação das medidas propostas no projeto, é conferir maior eficiência à prestação jurisdicional da justiça especializada militar e estadual. Em face do exposto, opinando pela aprovação do projeto de lei número 2.142 de 2020, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. É esse o nosso parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Em certa discussão. Em votação, parecer. Como voto, deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, vota sim, senhor presidente. Como voto, deputado João Leite. Deputado João Leite, vota sim, senhor presidente. Como voto, deputado Eli Grilo. Vota sim, senhor presidente. Este presidente também vota sim. Portanto, está aprovado o parecer ao projeto de lei 2.142/2020, de relatoria como deputado João Leite. Passa a segunda fase do ato de compreende. Discussão e avaliação de proposições que fez apreciação no plenário. Sobre a mesa, requerimento do 6.639, do número de autoria da Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Requerimento 6.660. Em votação, o requerimento. Aliás, vamos fazer a leitura do bloco. Requerimento 6.661/2020, de turno 1, de autoria do deputado Paulo Henrique. Requerimento 6.663, de turno 1, de autoria do deputado João Vitor Xavier. Requerimento 6.685, de turno 1, de autoria da Comissão de Direitos Humanos. Em votação, os requerimentos e o processo nominal. Voto, deputado João Leite. Deputado João Leite, vota sim, senhor presidente. Voto, deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, vota sim, senhor presidente. Como voto, deputado Eli Grilo. Deputado, vota sim, senhor presidente. Portanto, são aprovados os requerimentos. Passo à presidência do trabalho do deputado João Leite, considerando requerimentos de minha autoria. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, requerimento 6.643, 6.692 e 6.657, todos 2020, em votação dos requerimentos, pelo processo nominal. Como voto, deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, vota sim, senhor presidente. Como voto, deputado Sargento Rodrigues. Voto sim, senhor presidente. Deputado João Leite, vota sim. Como voto, sua excelência, deputado delegado Eli Grilo. Voto sim, senhor presidente. Obrigado, deputado. Retorno ao comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança, deputado Sargento Rodrigues. Sobre a mesa, o parecer de redação final do projeto de 1358/2019, de autoria. Deputado Inácio Franco. Em discussão, parecer. Encerra essa discussão. Em votação, parecer. Nós estamos tratando do parecer de redação final do projeto de lei 1358, deputado Inácio Franco, que declara de utilidade pública o Conselho da Comunidade de Execução Penal, o sede do município de Pará de Minas. Como voto, deputado Eli Grilo. Voto sim, senhor presidente. Como voto, deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, vota sim, senhor presidente. Como voto, deputado João Leite. Deputado João Leite, vota sim, senhor presidente. E este presidente vota sim. Portanto, está aprovado o parecer de redação final ao projeto de lei 1358/2019, de autoria do deputado Inácio Franco. Passa-se a terceira fase ao dia compreende o recebimento, discussão e avaliação de proposições da comissão. Sobre a mesa, os requerimentos da deputada Ana Paula Siqueira, a deputada que subscreve requer os temas mentais sejam encaminhados ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, pedindo informações sobre a existência no Estado de agentes penitenciários socioativos em desvio de função e sobre a quantidade de servidores e a natureza das funções empenhadas pelo que estão nessa função. Primeiro requerimento. Segundo requerimento, também da deputada Ana Paula Siqueira, seja encaminhada ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, seja justo pedir informações sobre os valores iniciais e de adiantamento dos contratos de cogestão do sistema
de ser liberdade, de privação de liberdade, no sócio aplicativo e demais, com as entidades PESCE e JUSCE, Avante Social, e com outras entidades que realizam o mesmo serviço. Outro requerimento também da mesma autoria, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Segurança Pública, SEJUSCE, pedir informações sobre como serão regulamentadas as carreiras dos técnicos, especialistas e médicos do sistema prisional qualificativo, bem como se essas carreiras irão compor o órgão da Polícia Penal. Outro requerimento, seja encaminhado ao Secretário de Justiça e Segurança Pública, pedindo informações sobre as regras e procedimentos para o efetivo exercício do estágio probatório do servidor público ocupando o cargo de agente penitenciário e sócio-educativo, bem como sobre a existência e a quantidade de agentes que cumpriram o estágio probatório fora das funções específicas do cargo, dos respectivos cargos. Todos de autoria, deputado Ana Paula Siqueira. Como voto, deputado João Leite. Deputado João Leite, vota sim. Deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, vota sim. Como voto, deputado Negreiro. Voto sim, senhor presidente. Vice-presidente, vota sim. Portanto, estão aprovados os requerimentos. Passo ao presidente do trabalho do deputado João Leite para a apresentação dos requerimentos de minha autoria. Tem a palavra, Vossa Excelência. Deputado João Leite, conforme aqui já demonstrada Vossa Excelência, deputado Gustavo Santana, nós fomos surpreendidos agora, no dia 15 de novembro, no pleito, na cidade de Arinda, com um comportamento inadequado de um servidor da segurança pública que envolveu-se diretamente e ostensivamente no pleito municipal, inclusive utilizando viatura da própria corporação para puxar a carreata da cidade e também usando distintivo e arma ostensiva, passou a fazer uso de microfone e a proferir discursos em praça pública em relação ao pleito municipal. O fato é de amplo conhecimento das redes sociais no Oeste Minas. Portanto, fato de conhecimento, inclusive, do chefe da Polícia Civil, que já vai adotar as providências legais. Sendo assim, o deputado que subscreve, é que ele aposta nesses termos do artigo 103, inciso 3º, alineado ao regimento interno, seja encaminhado à chefia da Polícia Civil de Minas Gerais e à Corregedoria da Polícia Civil de Minas Gerais, pedindo providência para proceder à remoção imediata do delegado de Polícia Civil, Edson Jesus Viana, identidade funcional, conforme consta lotado da delegacia de Polícia Civil de Arinos, bem como a abertura de investigação para apurar a conduta do cidadão delegado, que durante o pleito eleitoral municipal de 2020, no citado município, envolveu-se diretamente nas eleições, especialmente quando o resultado do pleito, conforme vídeos amplamente divulgados nas redes sociais, que também seguem em anexo a conduta da referida autoridade policial, violou princípios básicos da administração pública, bem como os espectros diversos dispositivos da Lei Orgânica da Polícia Civil, Lei Complementar 729/2003, e ganhou um grande repercussão na região do Oeste do Estado. Esse é o requerimento, senhor presidente. Está em votação o requerimento com voto, Sua Excelência, o deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, vota sim. Como voto, deputado Sargento Rodrigues. Voto sim. Deputado João Leite, vota sim. Como voto, Sua Excelência, o deputado vice-presidente da Comissão de Segurança Pública, delegado Eli Grilo. Voto sim, senhor presidente. Portanto, está aprovado o requerimento do deputado Sargento Rodrigues, a quem devolvo o comando dos trabalhos. Obrigado, deputado João Leite. Eu queria, deputado João Leite, agradecer a Vossa Excelência, agradecer ao deputado Gustavo Santana, que tem sempre nos prestigiado com a sua presença, e agradecer também ao deputado Alegreiro, que, mesmo à distância, tem contribuído aqui com a participação do fórum. Deputado João Leite, nós vamos retomar aqui o assunto da UPL 386, para dizer novamente a importância da aprovação dessa matéria em plenário em segundo turno, já que foi aprovada em primeiro turno, e agora em segundo turno na comissão. Deputado e delegado Alegreiro, Vossa Excelência está nos ouvindo bem? O presidente, o som está muito ruim, está dando um eco aí, tá? Vamos tentar aqui verificar com a assistência técnica aqui para melhorar. Eu só queria dizer à Vossa Excelência, deputado Oliveira, que o deputado João Leite aportou uma emenda ao PL 386 de grande valia para que a Polícia Civil e a Polícia Militar possam compartilhar
em tempo real, o monitoramento dos chamados tornozelados, aqueles que possam estão utilizando tornozeleiras eletrônicas, principalmente, deputado Oliveira, para coibir a prática do crime tipificado na Lei Maria da Penha. Uma vez aceitado a colocação da tornozeleira eletrônica, aquela imposição legal, aquela decisão judicial, ele se compromete e assume formalmente que ele será monitorado eletronicamente. Então, o que a Polícia Militar e a Polícia Civil fará é ter uma senha para que possa acompanhar. E esse acompanhamento é um monitoramento para saber na tela do computador para onde esse cidadão está se deslocando do ponto de vista geográfico. Nada mais do que isso. Por outro lado, deputado... Presidente, e qual seria esse monitoramento? O tal do olho vivo, por exemplo? Não, seriam senhas que já estavam sendo disponibilizadas para a Polícia Civil e a Polícia Militar, mas, infelizmente, por obra e uma atitude impensada do secretário adjunto de Segurança Pública, o senhor Gustavo Costa, ele simplesmente foi lá e colocou a senha, alegando que existia uma resolução que impedia. No entanto, nós estamos apenas deixando muito mais claro, mais didático, e escrevendo em letras garrafais no texto da lei 13.968 de 2001, que o acesso será em tempo real. Porque se a Polícia Militar está 24 horas na rua, se a Polícia Civil necessita fazer uma investigação, por exemplo, a Delegacia de Mulheres, como é que os delegados, investigadores, inspetores não têm acesso a esse monitoramento, sendo que o cidadão lá da delegacia esteve lá, às vezes espancou a esposa e a Polícia Civil não consegue ter acesso. Infelizmente, o senhor Gustavo Tostes, por obra de decisão pessoal, invocando uma resolução. Durante a audiência pública, eu tive a oportunidade de dizer ao senhor Gustavo Tostes que resolução do CNJ ou resolução assinada pela CEJUS, Polícia Civil, Polícia Militar, Tribunal de Justiça, Defensoria e Ministério Público, resolução não é lei. Portanto, o texto da lei 13.968, regulamento do artigo 297 da Constituição do Estado, que determina o acesso comum a essas informações pela Polícia Civil e Polícia Militar. Mas eu queria dar uma outra notícia, delegado Alegria, que compartilhando, visitando as delegacias regionais de Belo Horizonte, fui, inclusive, orientado e solicitado pelo delegado da Polícia Civil que as impressões digitais colhidas pela CEJUS também são dados importantíssimos para a Polícia Civil e a Polícia Militar. Uma vez que o delegado nos fez a seguinte narrativa: a Polícia Militar prendeu o cidadão em flagrante delito por ocorrência de roubo ou armada, ou seja, assalto. Ao levar a delegacia, preencheu todo o RETS, o delegado, ao avaliar aquela ocorrência, ratificou o flagrante e, na ratificação do flagrante, ouviu, e Vossa Excelência tem muita experiência nesse sentido, ouviu-se o condutor, que é um policial militar, ouviu as testemunhas, ouviu o vídeo, ouviu o autor do crime, ouviu delegado assim, escrivão assim. Depois de todo aquele trabalho feito na autuação, ao ser entregue no CESP da CEJUS, ele colocou a digital dele e o nome dele era outro. Ou seja, todo o trabalho prestado pela Polícia Militar e a Polícia Civil foi julgado na lata de lixo. Então, essa identificação digital, ela é valiosíssima. Nós não podemos ser órgãos da mesma administração, do mesmo poder, que não se comunica, e principalmente de uma área tão importante que é a segurança pública, que é essa área que visa proteger e resguardar o cidadão. Eu gostaria que a assessoria me conhecesse aqui a Constituição Estadual, que é muito importante a gente fazer a leitura aqui, deputado Luiz, do artigo 297 da Constituição Estadual, porque é esse artigo, deputado Gustavo Santana, deputado Oliveira, é esse artigo que o parecer do deputado João Leite veio
aperfeiçoando. E ele diz o seguinte, deputado Pelegrino, artigo 2 da Constituição do Estado. Os sistemas de informações pertencente a órgãos ou entidades da administração pública estadual relativos à segurança pública serão utilizados de forma integrada pelos órgãos responsáveis por aquela atividade conforme dispuser a lei. A Lei 13.968 determina que são a Polícia Militar e a Polícia Civil. Então, é só para Vossa Excelência ter aí a noção e a dimensão do resultado extraordinário positivo é a aprovação dessa emenda apresentada pelo relator, deputado João Leite. Indago ao deputado Alegrilo se deseja fazer uso da palavra. Olha, senhor presidente, eu fico feliz, primeiro, porque João Leite é oriundo, descendente de policial. E a gente fica mais feliz ainda, porque são oportunidades que os membros da segurança pública têm de alcançar as provas existentes que poderão ser carregadas para os autos, né? Existem aí, é claro, as informações e monitoramentos da rede privada que nós não podemos entrar. Mas essas da rede pública, todas elas terão que ser repassadas às autoridades policiais, civis e militares no momento em que forem procurados. Não pode cercear nenhum conhecimento de provas que poderão ajudar no esclarecimento de infrações penais. Então, eu acho importante a emenda. Acho importante a emenda do João Leite, até porque traz um benefício muito grande às investigações, à persecução criminal, ao policiamento preventivo e ostensivo. Agradecemos as falas, deputado Alegrilo. Deputado Gustavo Santana, Vossa Excelência deseja fazer alguma manifestação? Não, senhor presidente. Deputado João Leite. Presidência, gostaria de mais uma vez agradecer a presença do deputado Gustavo Santana, agradecer a presença remotamente do deputado Alegrilo e comunicar aos membros da comissão que na terça-feira, dia 1º de dezembro, terça-feira próxima, está marcada às 9h30 para recebermos os membros da COFIN, fim do prazo dos 10 dias solicitados pelo secretário de governo Igor Eto, onde o secretário nos solicitou 10 dias para que viesse a comissão, os membros da COFIN, para apresentar o cronograma de convocação dos excedentes dos concursos que estão em vigor, da Polícia Civil, da Polícia Militar, dos Bombeiros Militares e também da SEJUSP. Portanto, terça-feira, dia 1º, às 9h30, a Comissão de Segurança Pública estará recebendo os integrantes da COFIN com esse objetivo. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavatura da ata e encerra os nossos trabalhos. Muito obrigado a todos.